ver aqui no programa. Essa é a Maria Heloísa, toda linda fazendo pose. Ela mora em Mata Limpa, um distrito da cidade de Areia. Olha a lindeza que é a Rihanna, olha o nome dela. Dia desses, essa princesa comemorou 4 aninhos. Ela é neta da Mari Coutinho, que mora em Bahia. Maria Isis tem 9 meses e ficou linda demais com esse vestido feito pela vovó Jaira, que mora na cidade de Juripiranga. Charme, o Davi tem de sobra. E quem mandou o clique pra gente foi a tia, a avó dele, a Inácia. O Heitor, lá de Bahia, tá prontinho pra apagar os fogos da vida, hein, pequeno? Ele fez o ensaio do mêsversário vestido de bombeiro. Me diz aí, ficou fofo demais. Beijo para o Thales Vicente, de 6 meses, lá de Sapé. Essa foto foi na casa da vovó. Gislaine, do Canaã 1, no bairro das Indústrias, tá sempre ligadinha aqui no Com Você. E você também quer se ver aqui no quadro Seu Clique? É bem simples. Escolhe a sua foto, envia para o nosso WhatsApp 988933999. Mas não esquece de colocar seu nome, do clique que foi feito, quem tá na foto, tá bom? Toda terça e quinta-feira tem foto linda aqui no programa. Deixa eu falar sobre a Logos, que ela trouxe...